Salve, salve, amigos e amigas do canal Legislativo Jauense. Espero que vocês estejam bem, porque nós vamos dar início a mais um Câmara Entrevista. E o tema do nosso programa de hoje é segurança pública. E para falar sobre este assunto, eu tenho ao meu lado o Tenente Coronel Hudson Covolan, ele que assumiu o comando do 27º Batalhão de Polícia Militar do Interior em janeiro deste ano de 2020 e agora vem ao estúdio da TV Câmara para falar um pouco mais desta nova função. Muito obrigado pela presença, Tenente Coronel Hudson. Seja bem-vindo à TV Câmara. Olha, Danilo, muito grato. Eu é que fico agradecido de ter a oportunidade de vir até aqui falar um pouquinho da Polícia Militar e do nosso trabalho na região de Jaú. Muito bem. Tenente Coronel Hudson, começando a nossa entrevista, eu gostaria de saber um pouco da sua trajetória na carreira militar. Você que é formado como bacharel em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública pela Academia Policial do Barro Branco, também tem mestrado e doutorado em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública pelo Centro de Altos Estudos Superiores da Polícia Militar do Estado de São Paulo e tem aí uma longa carreira com condecorações, várias atuações, até chegar então neste ano de 2020 aqui em Jaú. Conte-nos um pouco da sua trajetória, por favor. Perfeito. Eu ingressei na PM no final dos anos 80, né? Ainda como soldado, trabalhei na rota por 3 anos, depois ingressei no Barro Branco, saindo do Barro Branco fui trabalhar na zona sul de São Paulo, a região do Capão Redondo, fiquei lá alguns anos e depois, passado um tempinho, vim para Bauru, trabalhei em Bauru na Força Tática. Trabalhei na área de inteligência policial por 10 anos e aí já como oficial superior fui trabalhar na parte administrativa, né? Ter noção, trabalhar um pouco com essa parte de gerenciamento. Depois como tenente coronel, fui chefe de Estado-Maior do Comando Regional aqui de Bauru e desde o começo do ano estou comandando o batalhão agora de Jaú, a parte operacional novamente. E quais são as suas perspectivas de trabalho assumindo aqui este batalhão que tem 3 companhias, né, em 9 cidades aqui, abrangendo 9 cidades da micro-região de Jaú? Quais são as suas perspectivas, as suas primeiras percepções em relação à estrutura, ao efetivo? E quais são os planos de trabalho aí, que também um trabalho excelente que já vinha sendo realizado pelos comandantes anteriores? Perfeito. Eu, na verdade, assim, tenho um vínculo muito grande com a cidade, né? Minha avó materna é daqui, os bisavós, e é um lugar que eu sempre costumo vir passear, ou aqui na região. E também por ter trabalhado na Força Tática do Comando, já várias vezes vim prestar apoio aqui na região em festas e tudo mais. Trabalhando na área de inteligência, então já conhecia bastante a área. Agora, como comandante, é lógico que a gente precisa ter uma sintonia fina, aprofundar o conhecimento específico de cada campo. E nós trazemos a nossa personalidade para o comando. Aquilo, a forma de fazer é pessoal, é de cada um tem a sua forma de agir. Mas nós tivemos comandantes aqui que fizeram um bom trabalho, traçaram um plano de futuro e eu vou dar continuidade a isso daí. Então não são coisas que eu estou inventando ou criando, mas sim faz parte de um planejamento dentro de um plano plurianual. É traçado algumas metas, nós vamos dar continuidade e reforçar essa ideia. Então, por exemplo, nossa ideia é de o NUMEC, o Núcleo de Mediação Comunitária. Nós queremos implantar o NUMEC em todas as nossas 10 cidades, Jaú e nas outras 9. Quem está mais adiantado nesse momento é Barra Bonita. Talvez, se Deus permitir, até o final do mês, inauguramos lá o NUMEC de Barra Bonita. O que é esse Núcleo de Mediação Comunitária? São policiais militares que fizeram um curso, né, no Poder Judiciário, fizeram o estágio e estão habilitados para fazer com que as pessoas, nos seus litígios, nas suas questões de discordância comunitária, social, entrem num acordo, sem para que isso seja necessário acionar o Poder Judiciário. Então ganha a Polícia Militar com a diminuição de acionamentos de ocorrência para esses locais e ganha também a comunidade quando tem uma composição desses conflitos de forma amena, tranquila e uma solução efetiva, eficaz. E não aquela coisa da Polícia Militar ir no local, resolver na hora e no dia seguinte ou na semana seguinte voltar a uma perturbação de sossego, uma briga de vizinhos. Então, por isso também é importante. Então, nós queremos implantar o NUMEC em todas as cidades. Nós queremos, é um trabalho já principalmente capitaneado pelo Major Santos, o nosso subcomandante,
de longa data, que é implementar o projeto Detecta na nossa região. É, o que, que é esse projeto? O Detecta em si é um programa, né, um sistema computacional muito avançado, muito grande, que ele consegue interligar todas as nossas bases de dados, da Polícia Militar, da Polícia Civil, da Secretaria de Segurança Pública, do Instituto de Identificação Ricardo Glumbiton Dante, quer dizer, o nosso Fotocrim. Nós temos uma série de bases de dados. Uma das possibilidades do Detecta é o vídeo monitoramento e o projeto radar. O projeto radar são câmeras instaladas na cidade, onde nós podemos controlar os veículos que entram e saem nos municípios. Isso traz um ganho muito grande para a segurança pública, porque você pode colocar ali, olha, ele faz a pesquisa online e avisa na computação embarcada da viatura online qual veículo passou, se é furtado, se é roubado, onde passou, ou um veículo para que haja suspeita de ser usado por pedófilo ou abusador sexual, lançamos também a placa, ou um veículo que não tenha recolhido o seu IPVA. O sistema possibilita muitas coisas. Então, o NUMEC, o sistema Detecta, né? Fortalecer os nossos CONSEGs, os Conselhos Comunitários de Segurança, a participação da comunidade junto com o delegado e com o capitão, resolvendo os problemas daquela comunidade. São algumas, assim, das nossas metas de atuação, que são institucionais, mas que nós damos um carinho especial e queremos ver isso funcionando em todas as 10 cidades. Comandante, nós sabemos que a Polícia Militar do Estado de São Paulo é uma das mais capacitadas do mundo, inclusive, e ela está atenta às novas tecnologias, né? Nós sabemos que já existem várias ferramentas aí disponíveis à população para que tenha esse contato digital com a Polícia Militar, e efetivando de fato, né, aproximando de fato a população com a Polícia Militar. Hoje, quais são os aplicativos que estão disponíveis para que a população possa acionar a Polícia Militar? Seja por um aplicativo, seja pelo próprio site da Polícia Militar, quais são as ferramentas disponíveis deste meio digital para que a população possa acessar aos serviços da Polícia Militar? Perfeito. Olha, nós estamos observando no México, né, uns movimentos sociais muito fortes com relação à violência praticada contra mulheres. Então lá tem a questão do feminicídio e estupro em patamares muito altos e que está gerando uma comoção social. Aqui no Brasil não é diferente, nós não estamos na mesma dificuldade que eles, mas o Brasil também não é diferente. Há uma incidência muito grande de crime praticado contra a mulher. Tanto é que nós temos, né, a Polícia Civil possui a Delegacia de Defesa da Mulher, uma delegacia especializada no trato com o público feminino. E a Polícia Militar também criou o SOS Mulher. Aquelas mulheres que possuem, decretado pelo Poder Judiciário, medidas protetivas, elas podem entrar no site da Polícia Militar, cadastrar o seu celular, cadastrar os seus dados e, quando necessário, ela vai acionar a tecla de emergência desse aplicativo, segurando por 5 segundos, e a viatura já identifica e vai até o seu socorro ou ver o que está acontecendo, como pode auxiliá-la de alguma forma. Esse é um aplicativo, o SOS Mulher, destinado a mulheres que já possuem medidas protetivas decretadas pelo Poder Judiciário. Nós temos também portadores com deficiência auditiva, de fala. Então essas pessoas, elas precisam às vezes comunicar com a Polícia Militar, acionar o serviço de emergência 190 ou 193. O que elas devem fazer? Elas comparecem nos nossos quartéis, numa sessão de relação pública, de relações públicas, cadastram o seu telefone, cadastram os seus dados e, a partir disso, quando ela precisar conversar com a Polícia Militar, ela vai enviar uma mensagem SMS. Essa mensagem já cai na tela do policial que está ali no cadastro de ocorrências e já vai para a tela do despachador de ocorrência. E conforme ele for sendo inquirido por SMS, ele responde também por SMS. Então ele consegue facilmente acionar, mesmo tendo problema de fala ou de audição, ele consegue acionar qualquer serviço de emergência nosso, ou 90 ou 93, dizer onde ele está, qual é o problema dele e o que ele precisa. Uma outra ferramenta também muito interessante, no nosso site da Polícia Militar, nós temos a possibilidade da pessoa acionar uma viatura por meio da web. Tá certo? Tem lá um ícone onde ela vai acionar a viatura para as perturbações de sossego, geração de barulho. Nós falamos agora há pouco do NUMEC. Uma grande quantidade de ocorrências para nós são geradas a partir da perturbação de sossego.
E por isso que existe esse aplicativo. A pessoa entra lá, ela consegue acionar a polícia militar para o local e ali ela tem uma possibilidade de descrever se é um carro que está gerando esse barulho, esse incômodo, se é um estabelecimento comercial, uma boate, um bar, pessoas na rua, e ela consegue descrever mais detalhadamente. Ela vai perceber, fala, poxa vida, olha, aqui eu posso descrever detalhadamente tudo aquilo que pode contribuir para a polícia militar. E, por outro lado, o nosso Centro de Operações da Polícia Militar, regionalizado em Bauru, ela consegue já direcionar para aquele local a viatura mais adequada, o contingente mais propício para lidar com aquele volume de pessoas que estejam gerando. Pode ser uma festa, um baile funk, pode ser um pancadão, pode ser uma festa universitária, não sei, vai depender do volume de pessoas. Pode ser só um vizinho ou apenas um carro gerando barulho. Então, a pessoa descrevendo isso, a polícia vai para o local atender essa ocorrência. E aí, por que é que nós temos esse ícone especial na nossa homepage? Pela quantidade de ocorrências de perturbação de sossego que nós temos hoje no estado de São Paulo. É uma incidência muito grande. Quando você tem a criminalidade muito baixa, você tem poucos problemas, né? Você começa a aprimorar e começa a diminuir e começa a ver aquilo que é menor. E a perturbação do sossego comparado com crimes graves é uma coisa pequena, mas que incomoda a pessoa e precisa de um trato especial. Nós voltamos para o NUMEC, Núcleo de Mediação Comunitária. Dependendo do caso, o policial militar depois vai chamar essas pessoas para conversarem, compor, né, essa questão aí de que está gerando essa perturbação, se ela for uma forma reincidente, for persistente. Isso vem ao encontro justamente do conceito de polícia comunitária adotado pela Polícia Militar do Estado de São Paulo, um conceito que nós vemos que é bem consolidado já há muito tempo. Eu gostaria que o senhor falasse sobre isso, inclusive recentemente na mídia aí tomou bastante evidência um caso de um policial no estado de São Paulo que abordou alguns jovens skatistas, inclusive teve uma abordagem totalmente amistosa, de consciência, pegou o skate e andou um pouco também ali. Então isso mostra realmente a importância do policial ter esse contato com a comunidade, um contato mais sensível, mais próximo, não é mesmo, comandante? Claro, veja, a polícia militar, ela está fundamentada num tripé. Então, nos nossos centros de formação é dado uma ênfase muito grande em três pontos essenciais. Um deles é a gestão pela qualidade. Então, você vai perceber que nos nossos relatórios de gestão realizados anualmente, né, no nosso planejamento, na nossa forma de gerir as coisas, há uma gestão pela qualidade muito efetiva. Você vai perceber a questão de direitos humanos no nosso curso de formação, todos eles, né, ou de aperfeiçoamento, o ênfase nessa questão de direitos humanos e também a polícia comunitária. O que é a polícia comunitária? Para nós, são dois aspectos. Primeiro, ela é uma estratégia organizacional. Já desde os anos 90, né, Bauru aqui, pioneira, região de Bauru, no começo da década de 90 e o estado inteiro a partir da metade da década de 90, com essa filosofia de polícia comunitária e também estratégia organizacional. Estratégia organizacional no sentido de prover recursos, prover meios, a forma de capacitar o policial, o conteúdo programático que ele vai receber nos cursos de formação e aperfeiçoamento. Então essa é uma estratégia organizacional. A parte de filosofia de polícia comunitária, ela é do coronel ao soldado. Todos estão imbuídos com esse sentimento, com essa percepção da necessidade de envolver a comunidade na solução dos conflitos. A forma de abordar faz parte do aspecto humanitário, né? Direitos humanos. O envolvimento da sociedade, aí agora nós estamos falando de polícia comunitária. É preceito constitucional que a segurança pública é responsabilidade nossa, da polícia militar, né? Mas é um direito e um dever de todo cidadão contribuir. Então, esse aspecto acho que também hoje é muito forte aqui para nós no estado de São Paulo. E os índices de criminalidade aqui da nossa cidade de Jaú, inclusive, são louváveis, né? Temos aí entre as cidades com mais de 100 mil habitantes um dos melhores índices, né? Uma das cidades mais seguras. Acredito que esse trabalho justamente reflete nesses índices. Acredito que é um foco também dessa nova administração que o senhor assume agora de manter ou até mesmo diminuir esses números. Gostaria que o senhor comentasse esses índices de criminalidade aqui na cidade de Jaú, em nossa região,
também, que é abrangida aí pelo 27º Batalhão de Polícia Militar. Sim. Do interior. É, Jaú é uma cidade abençoada por Deus, com certeza, né? Veja, nós temos assim, ó, os vários tipos de crimes que são mensurados, mas vamos falar dos violentos, né? Aquilo que pode gerar uma morte violenta do cidadão. Então, no estado de São Paulo, a chance de uma pessoa morrer uma morte violenta, durante um roubo, uma briga num bar ou alguma coisa, é de 6,8 para 100 mil habitantes no estado de São Paulo. Em Jaú, no ano passado, não chegou a 2 para 100 mil habitantes. Quer dizer, você vai encontrar um indicador desse, alguns países da Europa não possuem esse indicador. Nós estamos equiparados ao Japão. Das cidades com mais de 100 mil habitantes no Brasil, não tem uma que tenha um indicador tão bom quanto esse. Ou seja, a chance de se morrer de morte violenta é muito pequena, tá certo? Mas quem são as pessoas que morrem de morte violenta? Geralmente é o jovem, de 16 a 24 anos. Então aqui tem uma rede escolar muito boa, existe o projeto ProERD em todas as escolas de Jaú, por exemplo, com exceção de uma, né? Posso falar todas, porque uma não tem, mas é por uma questão particular daquela escola. Mas assim, ó, todas as, quase a totalidade das escolas possuem o projeto ProERD, quer dizer, as crianças são preparadas para resistir à violência e às drogas. Isso é um projeto de anos. Não foi eu que comecei, isso não é minha responsabilidade de janeiro para cá, isso daí. Lógico que nós vamos dar continuidade a esse trabalho. Mas você pega, por exemplo, outros indicadores, né? Aqui nós temos um baixo índice de roubo de veículos, o furto de veículo. O roubo é quando há a violência, né? Ou a grave ameaça. O furto é quando não há violência ou grave ameaça. O roubo de veículo, indicador muito baixo, 1 por mês, 1,5 por mês. O furto de veículos, também indicadores muito baixos. Você percebe que tem diminuído de uma série histórica, mas se você comparar de 2018 com 2019, diminuiu bastante, mas se você comparar com este ano, já diminuiu muito, tá certo? Diminuiu assustadoramente de janeiro para cá. É um trabalho que está sendo desenvolvido e o mérito é de cada policial militar aqui de Jaú. Aqui tem uma tropa, né, de oficiais de praça excepcional, de Jaú e região. A quantidade de flagrantes que eles pegam, a quantidade de foragidos recapturados que eles conseguem colocar sobre o julgo da justiça é muito grande, né? Exato. Comandante Hudson, também temos uma nova modalidade aqui em Jaú, recentemente foi aprovado pela Câmara Municipal e também já teve a parceria, ela já foi consolidada entre a Prefeitura aqui de Jaú, a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, que é a atividade delegada. Inclusive o senhor comentou que são poucas as cidades do interior aqui da nossa região de Jaú. Qual é a importância da atividade delegada para o município de Jaú e também para a melhoria? Cada vez mais já temos bons índices aí, como o senhor estava explicando agora há pouco, mas o quanto essa atividade delegada contribui ainda mais com a segurança pública da nossa cidade. Sim, olha, nós temos aqui em Jaú um reforço de efetivo, né, de duas ordens. Quais são as ordens? Primeiro, a diária extraordinária, né, de jornada extraordinária de trabalho policial militar. Então, o Estado paga para o policial militar, no seu horário de folga, assumir uma viatura, fardado e patrulhar as ruas de acordo com aquilo que é planejado pelo comando, tá certo? Essa é a chamada DGEM. Então isso reforça o policiamento da cidade. Junto com isso, nós temos também atividade delegada. O que é atividade delegada? A lei atribui incumbências a determinados entes, né, jurídicos, por exemplo, o município. Ela tem uma incumbência de fiscalização de postura social, postura municipal, posturas públicas. Cabe à prefeitura municipal fazer essa fiscalização, mas ela pode delegar para alguém. Então é firmado um convênio entre a prefeitura, aqui na nossa região, Dois Córregos e Jaú, é firmado um convênio com a Secretaria de Segurança Pública e um policial militar, usando a viatura do Estado, né, no seu horário de folga, usando o fardamento, a estrutura e todo o equipamento da instituição, ele também trabalha na cidade de Jaú, mas agora voltado a uma fiscalização das posturas municipais, daquilo que é a incumbência da prefeitura fiscalizar. Onde que está o ganho disso? O policial está tendo uma complementação de renda quando ele executa atividade de DGEM ou atividade delegada. Então, para ele, complementa a renda. Para o Estado, há um ganho muito grande,
Por quê? Isso reflete na redução de indicador criminal. E já é o que eu falei, é uma das poucas cidades que tem os dois, né? E o policial na atividade delegada? Qual a retribuição para a prefeitura? A prefeitura tem as suas incumbências, né? Realizadas, é feita essa fiscalização, sem que ela tenha que investir no treinamento de um profissional, sem que ela tenha que pagar o salário desse profissional, a aposentadoria desse profissional, toda a estrutura com viatura, combustível, meios de comunicação. Então a prefeitura está ganhando, o Estado está ganhando, o policial que se voluntaria para essa atividade está ganhando. Quer dizer, é um ganha-ganha e a sociedade jauense também lucra. Por quê? Porque tem os seus redutores de criminalidade. Já que você tem uma equipe policial trabalhando na rua, que, logicamente, que ao perceber uma situação de suspeição, ela vai atuar, ela vai agir, e a presença do policial também inibe os delitos, né? Então, é uma atividade muito excelente praticada na cidade de Jaú. Uma outra novidade recente do nosso 27º Batalhão de Polícia Militar do Interior foi o retorno do curso de formação de soldados. Já fazia algumas décadas que Jaú tinha esse curso e recentemente vários soldados que fazem a sua formação inicial passam aqui por Jaú. A ideia é continuar com essa formação, comandante, também a possibilidade da formação de novas turmas, de também policiais mulheres. Qual que é o trabalho que deve ser feito aí nos próximos anos nesse sentido, na formação de soldados aqui em nossa cidade? Sim, olha, a formação de soldado ela leva 2 anos, né? Então é feito primeiramente uma seleção, um concurso, para você ter ideia. Tem sido inscrito uma média de 100 a 110 mil pessoas para um concurso de 2.700 vagas. Então esses 2.700 que entram deixaram para trás aí mais de 100 mil pessoas na seleção, né? No aspecto físico, psicológico, psicotécnico, médico, odontológico e investigação social. Então, assim, você tem bons profissionais sendo selecionados. E agora precisa formá-lo. Essa formação vai demorar 2 anos. Os primeiros 6 meses são exclusivamente internos, dentro do quartel. Aqui em Jaú, nós temos um grupo desses, de 30 policiais militares, nesse primeiro módulo, que são os primeiros 6 meses. Em Bauru, nós temos 7 pelotões que já estão no módulo específico, naqueles últimos 6 meses do primeiro ano, e eles já começam a trabalhar na rua. Vocês têm visto aqui na cidade, né, patrulhando as nossas ruas, esses policiais. Eles estão em fase de estágio e tem ainda a parte teórica, mas tem uma parte aos finais de semana de exercício prático. Então eles têm reforçado o policiamento aqui em Jaú e nas cidades da região. O que nós queremos é ampliar a capacidade aqui de Jaú, que nós também possamos ter pelo menos mais um ou mais 2 pelotão. A dificuldade é física, né? É sala de aula, é alguns aspectos aí para suportar mais pessoas. Hoje nós temos 30 policiais, mas também a ideia nossa é ampliar isso daí, por quê? Porque traz um ganho de segurança. Independente disso, todas as grandes festas, aniversários de cidade, shows, festas agropecuárias, esse efetivo de Bauru tem vindo reforçar. Nós temos aqui na cidade a nossa força tática, nós temos o nosso canil, né? Nós temos, por vezes, o nosso efetivo que atua naquela atividade jornada extraordinária, a DGEM, reforçando o policiamento nesses locais, mas também temos contado aí com a vinda de Bauru deste efetivo do policial militar em formação, já na fase de estágio, né? O segundo módulo, os últimos 6 meses do primeiro ano, em que ele está trabalhando na rua. E depois, o segundo ano, aí sim, é efetivamente na rua. É quase que a totalidade na rua, estagiando com policiais mais antigos, e para ficar pronto para efetivamente trabalhar aí com outro parceiro na viatura. Certo. Comandante, a nossa entrevista ela está sendo, inclusive, traduzida, interpretada pelo nosso profissional colega Adalto Caramano. E a língua brasileira de sinais, hoje em dia, tem atingido aí uma percepção. As pessoas estão realmente percebendo a importância, né, de ter realmente um contato, se comunicar com as pessoas que têm a deficiência auditiva. E realmente a Polícia Militar está atenta a isso. O 27º Batalhão de Polícia Militar do Interior está, inclusive, se preparando para realizar aí um trabalho pioneiro, talvez, no Estado, para que os policiais tenham uma capacitação para realmente saber conversar com essas pessoas,
com deficiência auditiva por meio da língua brasileira de sinais. Como que está esse trabalho? O comando geral tem indicado para que a Polícia Militar trabalhe nesse sentido? E como isso vem sendo trabalhado aqui pelo 27º Batalhão? Sim, essas questões, né, eu acho que é uma preocupação institucional, há um estímulo do alto comando para que nós atentemos para esse público e saibamos, né, e tenhamos condições técnicas de conversar, né, de acordo com as línguas de sinais. Nós já temos um sargento nosso que foi treinado para isso, e a ideia é expandir esse treinamento para que outros policiais também tenham. A nossa capilaridade no estado de São Paulo é muito grande, nós estamos presentes em todos os 645 municípios, 24 horas por dia. Eu não vou dizer, aqui na nossa região é Jaú e mais 9 cidades, são 10 cidades. Talvez nós não consigamos ter a todo instante um policial treinado, mas pelo menos tendo alguns policiais em algumas dessas cidades, ele pode deslocar para fazer esse atendimento. A ideia é essa. Já temos um policial, já concluiu recentemente o curso, e agora vamos aprimorar, né, isso daí, implementar e treinar outros policiais. A ideia realmente é essa. E acredito que também a importância desse aprendizado é também na abordagem policial, né, as pessoas com deficiência auditiva ou qualquer que seja a deficiência, realmente a polícia, ela tem esse cuidado de realizar uma abordagem adequada. Então isso acho que vem ao encontro justamente dessa abordagem policial, que ela é um trabalho também muito importante, é um contato que a polícia tem com a população e que é delicado, mas que a polícia tem esse preparo para realizar da melhor forma, não é mesmo? Não, claro, veja, a grande quantidade, nós temos aqui os nossos indicadores criminais, que são bastante baixos. Nós temos os nossos indicadores operacionais, que são muito bons. Que são os indicadores operacionais? Foragidos recapturados, armas de fogo apreendida, flagrantes, drogas apreendidas. Você percebe, de janeiro e fevereiro até agora, né? Agora nós estamos fazendo um acompanhamento bimestral. Se você pegar os 7 indicadores operacionais que nós mensuramos, aqui em toda a região, não estou mais falando agora só de Jaú e região, toda a região nossa, que é a grande região, a companhia de Jaú é primeira colocada em 5 desses indicadores, segunda em outro e terceira em outro. Mas como é que consegue ter um índice tão elevado nos seus indicadores operacionais? É muita droga apreendida, muita arma apreendida, muito foragido recapturado, é por meio da abordagem e a busca pessoal, tá certo? Em quem é realizado isso? Em quem apresenta uma fundada suspeita, de acordo com a lei, né? Há a fundada razão para que o policial militar intercepte aquela pessoa, cerceie sua liberdade de ir e vir e proceda nela uma busca pessoal. Como deve ser essa busca pessoal? Alinhado com aqueles preceitos que nós já falamos. A gestão pela qualidade, é o treinamento, são os nossos procedimentos operacionais padrão. Então tem que ter uma regra para ser feito, como ser feito. Direitos humanos. Não é porque, às vezes, a pessoa é um bandido, um infrator da lei, que ele não vai ser tratado com dignidade, com respeito e com urbanidade. Vai sim, tá certo? E a polícia comunitária. E a linguagem de sinais, as libras, elas estão inseridas nesse contexto. É preciso também uma atenção especial e treinamento para que o policial militar possa, quando se deparar com essa necessidade, ser habilitado e capacitado para essa conversação. Muito bem. Comandante Hudson, e quanto aos trabalhos, as parcerias, os trabalhos sociais que são realizados pela Polícia Militar? Nós sabemos que você já comentou o PROED, que é um programa aí de longa data, de várias décadas também, e tem outros trabalhos, outras parcerias com prefeituras, Ministério Público, fóruns. Então, quais são esses trabalhos que são realizados pela Polícia Militar aqui no âmbito do 27º Batalhão? Olha, atividade delegada é um deles, o PROERD é um outro trabalho, né? O Programa de Resistência a Drogas e Violência, realizado no público de quinta série, nas escolas públicas e privadas, é um outro trabalho. O NUMEC, Núcleo de Mediação Comunitária, vamos tentar diminuir as desinteligências, aquelas que são costumeiras, que acontecem com uma reiteradas vezes, né, a perturbação do sossego. Então, o Núcleo de Mediação Comunitária, o NUMEC, também é uma outra parceria essa com o Poder Judiciário. O Detecta, né, se nós conseguirmos fechar a região de Bauru, porque o CPI-4, que são 76 cidades,
contando com as nossas 10, o CPI-4 está trabalhando muito forte nisso. O comando do Coronel Robson tem estimulado e cobrado de nós uma posição bem atuante, seja para implantar o NUMEC, seja para implementar o Detecta, o projeto radar em todas essas cidades. Se nós conseguirmos fechar a nossa região, poxa, é um ganho tremendo. Nós já temos assim, a quantidade de veículos roubados ou furtados muito pequeno, vai diminuir ainda mais. O cidadão ganha porque o seguro dele fica mais barato. Isso impacta na vida do cidadão. E a tranquilidade de não ter seu bem subtraído, quer dizer, é um ganho muito grande. Nós temos em dois córregos um projeto piloto do Capitão Murad, né, em que aqueles jovens envolvidos em ato infracional, o adolescente envolvido em ato infracional, os seus pais são chamados a fazer conosco uma preparação, um círculo de 10 palestras ministrado por policiais militares, por promotor, por juiz, por delegado, por psicólogo, por vários profissionais. Uma questão multidisciplinar voltada a orientar aquela família para que ela, aquele jovem, se ele incidir uma vez numa infração, né, que ele não cometa, que não haja reincidência. O resultado tem sido muito bom. E a ideia nossa é implementarmos isso aí em todas as outras cidades, né, porque o resultado tem sido muito satisfatório. É previsto no ECA isso daí, essa questão desse treinamento com os pais, e o resultado é muito bom. Então essa também é uma questão muito forte. O boletim de ocorrência social, nosso BO social, nós temos o sistema Orion, é um sistema, também faz parte de todos os nossos sistemas inteligentes. O sistema Orion, ele abre a capacidade para muita coisa, para pesquisa, para o registro das nossas atividades de treinamento. Mas uma das possibilidades do sistema Orion, qual é? O policial vai para uma ocorrência, vamos imaginar perturbação do sossego, ele percebe ali maus tratos de um animal, ele gera um BO social e vai, a polícia ambiental vai tomar conhecimento daquilo e depois vai checar aquele local. É preso alguém em flagrante por tráfico, ele percebe ali que tem crianças, vai gerar um BO social, a prefeitura da cidade vai mandar lá uma equipe do conselho tutelar, de alguma secretaria de bem-estar social, para que possa dar um suporte para aquela família. O objetivo é a humanização, é um tratamento não só de combate ao crime. Nós falamos de polícia comunitária agora há pouco. A polícia comunitária é justamente isso, a comunidade toda, não só os órgãos públicos, mas o cidadão, todos estarem envolvidos naquilo que tem alguma correlação com o crime. A criança não tem culpa do pai estar traficando, mas ela pode sofrer consequências ruins pela ausência do pai em casa. Então, é preciso que vá lá algum profissional acompanhar a escola dessas crianças, a alimentação, a saúde. Então, outros órgãos são acionados a partir do boletim da Polícia Militar. No nosso, a computação embarcada é gerado o boletim de ocorrência social, o BO social, e outros órgãos automaticamente passam a ser acionados para aquele local. Isso tudo são parcerias firmadas com prefeituras, com o Poder Judiciário, né? A nossa integração com a Polícia Civil é magnífica, né? A nossa parceria com eles é diuturna, a amizade, a colaboração mútua entre nós. Eu acho que isso traz um grande reforço aqui para a cidade, tá dentro dessa questão que você colocou, de parceria com outros órgãos. Com certeza. Eu falei então com o Tenente Coronel Hudson Covolan, ele que é o novo comandante aqui do 27º Batalhão de Polícia Militar do Interior, assumiu neste ano de 2020 aí para dar continuidade e também aprimorar os trabalhos que vinham sendo realizados pelo Tenente Coronel Serpa, que agora retorna a Bauru também, uma nova missão. Eu agradeço mais uma vez a sua presença, Tenente Coronel, muito obrigado. Espero recebê-lo novamente em outra ocasião para conversarmos ainda mais sobre este importante tema que é a segurança pública. Olha, Danilo, muito obrigado. Agradeço a você, a TV Câmara, agradeço a todos os espectadores nossos. Que Deus continue nos iluminando, nos abençoando, não só nós do comando, como todos os policiais militares, como eu disse, valorosos policiais que se sacrificam aqui em prol da sociedade de Jaú e das cidades da região. Então, que Deus abençoe a todos nós, e eu é que fico muito grato da oportunidade de falar um pouquinho da Polícia Militar, mostrar o nosso serviço, e também nos colocamos à disposição para sugestões, para reclamações lá no quartel. Estamos abertos à visita de todo mundo.
Lembrando que essa entrevista também está disponível em nosso canal no YouTube, basta acessar youtube.com/tvcanjaú. Você pode rever esta e todas as outras entrevistas, matérias, reportagens e eventos aqui da TV Câmara Jaú. Mais uma vez, agradeço a sua atenção, a sua audiência e nos vemos aí no decorrer da programação. Um abraço e até a próxima. Valeu!